Olá! O governo negocia acordo para votar a Lei das Diretrizes Orçamentárias ainda essa semana. Segundo a Constituição, o projeto da LDO deve ser votado até 17 de julho. Se não for aprovado, o Congresso não pode entrar em recesso. Ontem à noite, a ministra da Secretaria de Relações Institucionais da Presidência da República, Idelis Salvatti, que acompanha as negociações, disse que a LDO pode ser votada até quinta-feira. A ministra também falou sobre a votação da medida provisória do Código Florestal. Nesta parte do mérito, né, quem está conduzindo as conversas são os ministérios afetos, né? Eu tô cuidando apenas da tramitação, né? Mas há uma posição muito clara da defesa do texto original, né? O governo está muito claro, até porque nós avançamos, né, de forma significativa aquilo que era possível ceder, né, para contemplar os menores proprietários, mas sempre preservando, né, e recuperando parte significativa aí da questão ambiental. Nós estamos com posição muito clara de fazer a defesa do texto original, até porque a presidenta ela tomou algumas medidas muito claras, né? Primeiro, aquilo que foi aprovado nas duas casas, que houve consenso, ela não modificou. Aquilo que não teve consenso entre as duas casas, ela se guiou pelo texto aprovado no Senado, que foi o texto do acordo onde parlamentares, né, da Câmara também participaram. E teve algumas inovações, como foi o caso da escadinha, né, que aí foi um benefício, né, foi algo que... Mas, ministra, realmente... os ruralistas são maioria na comissão e estão dizendo que esse relatório, se não houver, se o governo ceder, não passa. Mas tem ainda depois o plenário da Câmara e do Senado, né, para a gente debater. A comissão não é a votação final, né? E foi divulgada há pouco uma nota de pesar da presidenta Dilma Rousseff pela morte do cardeal Dom Eugênio Salles, arcebispo emérito do Rio de Janeiro. Do Palácio do Planalto, a repórter Carolina Monteiro tem as informações. Carolina? Adriana, para a presidenta Dilma Rousseff, o cardeal Dom Eugênio Salles deixa o nome escrito na Igreja Católica por seu relevante papel. A trajetória do líder religioso foi marcada pela luta pelo social. Na nota, a presidenta cita ainda a campanha da fraternidade, uma iniciativa de Dom Eugênio. Ela prestou ainda sua solidariedade aos moradores do Rio de Janeiro, amigos e familiares. O cardeal Dom Eugênio Salles morreu vítima de infarto enquanto estava dormindo em sua casa. Ele era, de acordo com a CNBB, o mais antigo da Igreja Católica. Voltamos ao estúdio. Obrigada, Carolina, e nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. NBR, a TV do Governo Federal.